Всем спасибо. We'll be right back.
Turíbalo. Deixa ele pra não, não, isso aí. We'll be right back.
da puta dando 10 pra frente. Fazer esse jogo todo, mano. Olha isso, cara. Cara, a arena tá andando muito, cara. Acabou.
from the dead. Caralho, ele tá muito chato nesse jogo, mano. Meu Deus. Mano, ele tá muito chato nesse jogo, velho. Caralho, a vida de onde tu já era, tá ligado? É, tá dando muito drop, velho. Porra, estraga a live. Jack it up.
Caralho, a Sally tá muito chata, cara, com esses itens, velho. Velho, ela tá andando, correndo muito, tá ligado? Ele muito doente, mano. Ela tá andando pra cá, tá... Porra, o move speed dela tá em 500, cara. De falar o quê? Tá ligado?
tem dois tipos de letalidade, tá ligado? Não tem como essa N, velho! Pelo amor de Deus, velho! Não dá! Hellcat.
Mano, pior que não tem como. Tá foda essa partida. Um aliado foi eliminado. Lendário. Double kill. Coisa branca não é muito boa não, mano. Pelo amor de Deus. Mano, essa N tá muito ordinária, mano. Caralho, velho, ela só chega e te mata, tá ligado? Ela chega, ela, se ela tiver... Olha lá, morreu. Que é, porra, é o combo. Ela acertou o combo e matou. Porra, meu time só tem letalidade, só tem chope de letalidade, cara. Tem um tanque, porra! Só tem assassino nessa porra! Porra, três assassinos, Porra, o Kha'Zix correu, mano. Caralho. Porra, mano. O cara não focou a torre, velho. Só que a torre tinha levado. Cara, o cara fez isso, mano.